Inês Heredia e Gabriela Sobral casaram-se às escondidas há um mês. A novidade deixou os portugueses surpreendidos. Inês Heredia, de 28 anos, deu um nó com Gabriela Sobral, de 52, no passado dia 10 de fevereiro, numa cerimônia secreta e muito íntima. O casamento foi registrado na Conservatória do Registro Civil de Oeiras e é o primeiro enlace homossexual entre duas mulheres famosas em Portugal. Leia mais, as provas que ninguém reparou que faziam prever o casamento de Inês Heredia e Gabriela Sobral. Cerca de um mês depois, Inês Heredia falou sobre o casamento num dos últimos programas do Juntos à Tarde, da SIC. Em conversa com Rita Ferro Rodrigues e João Baião, a jovem mostrou-se radiante, exibindo um sorriso de orelha a orelha. Quando questionada se acreditava no, abre aspas, felizes para SEMPRE, fecha aspas, Inês Heredia respondeu, abre aspas, sou uma apaixonada incurável. Acho que nunca vou ser cínica com o amor. Acredito mesmo nisso. Acho que é impossível isso não ser possível, fecha aspas. Apesar de não revelar nenhum pormenor sobre o matrimônio com a diretora de programas da SIC, Inês Heredia explicou que quando está apaixonada se entra 100%. Abre aspas, abro meu coração a toda a gente. Às vezes, magoo-me com isso. Espero sempre o melhor das pessoas. Quando amo, entrego-me toda. Dou tudo. Não sei fazer de outra, maneira, fecha aspas, disse. A amizade entre Gabriela e Inês terá começado há cerca de um ano, antes do início das gravações da novela. Tornaram-se logo inseparáveis e rapidamente começaram a namorar. Espreite, Inês Heredia confessa que foi assediada. O pedido de casamento terá acontecido no verão e foi feito pela responsável dos conteúdos de Carnachide, segundo conta uma fonte próxima do casal à revista TV 7 Dias. Gabriela Sobral terá viajado até São Tomé, onde decorriam as gravações da novela, abre aspas, T-A-I-X-A com trema O, fecha aspas, para fazer o pedido, mas, por motivos de força maior, não foi concretizado. O tão aguardado momento teve de ser adiado e acabou por acontecer em Portugal. Recorde-se que o casalinho apaixonado celebrou o Natal, o aniversário da atriz, 27 de dezembro, e o Ano Novo nas Maldivas, uma espécie de lua de mel antecipada.